Bom dia! Começando mais um Freud Explica, completando 6 meses aqui na Click TV. E hoje é o Dia da Mulher, né? Então, feliz Dia das Mulheres aí para vocês. E a gente vai conversar um pouquinho hoje justamente sobre a questão feminino, né? Feminino, masculino. E como é que é, gente? Como é que será? Eu fico imaginando nascer como homem e sentir-se mulher. Vamos conversar sobre isso, né? Vamos conversar com a Fernanda Keller. Fernanda, muito obrigada pela sua presença, viu? Obrigada mesmo. Fala um pouco desse universo feminino, né? Em você, em sentimento. Como é que começou isso, Fê? Isso é desde criança, na verdade já nasce, né? Porque muitas vezes as pessoas, a sociedade, ela engloba o gay ou o transexual, a coisa só pelo sexo. Sim. Então, ser transexual é muito mais profundo do que isso, do que é o sexo. Uhum. É tudo. É ser a alma, ser feminina. Uhum. É nascer e se sentir mulher. E esse sentimento é desde criança. Desde criança. Né? Quer dizer, você... Desde criança. Menino, você já sentia uma necessidade. Necessidade de ter as coisas, de gostar das coisas que as meninas gostavam e não dos meninos. Por exemplo, o tipo de brincadeira que você fazia? Sempre de boneca, com minhas irmãs, coisas femininas, sempre. Que pra você nunca era fui natural. Jogar bola nem nada, porque não era o que eu gostava. Uhum. Não era o que me fazia feliz. Exatamente. Como é que foi esse processo? Porque é difícil também, né? Quer dizer, tem um processo de você realmente... Chega uma hora que você precisa assumir isso, né, pra realmente falar, não, eu sou mulher, eu quero ser mulher. Como é que é esse processo de transição? É difícil contar pros pais, pra família? É difícil, as pessoas não entendem, né? Hoje em dia que tá um pouquinho melhor, né? Cada vez mais as pessoas estão tendo mais entendimento. Mas na minha época de transformação foi um pouco difícil, porque nem eu mesma sabia. Esse é o problema, né? Hoje em dia eu tenho uma cabeça, eu sei mais o que se passa comigo, mas na época de adolescência, como eu não sabia o que estava acontecendo. Eu só sabia que eu era um menino que gostaria de ser menina. Então eu ficava naquela coisa de idealizar o impossível, de passar por debaixo do arco-íris, aquelas coisas. Uhum. Eu falava, nossa, é impossível, nunca vou ser uma menina, entendeu? E aí, com o passar do tempo, a gente acaba sempre vivendo como menina, aí vai se transformando, quando vai ver, já é. Foi uma transformação que quando eu vi, já era. Como é que foi falar isso pra sua família? Como é que eles receberam a notícia? Olha, na verdade é muito difícil essa parte, entendeu? Mas eu tive um pouco de sorte que minha família sempre me aceitou. Ah, que bom. Entendeu? Que ótimo. Sempre me aceitou, então nunca tive nenhum problema. Eu falei, a situação é essa, então eu sempre tive um apoio, entendeu? Que é a pior parte desse lado, entendeu? Que as famílias geralmente não aceitam. Aí falam que não, porque o filho é safado, é isso, é aquilo, e põe pra fora. Aí é onde gera toda a desestrutura familiar. Exatamente. Assim, na cabeça daquela pessoa, daquele adolescente, geralmente é na adolescência. Exatamente. Né? Porque ele se vê que tá feminina, mas a família não aceita, aí põe na rua. E aí vai pras ruas se prostituir pra poder sobreviver. Uhum. É isso que acontece. E aí, a maior parte realmente acaba acontecendo isso. Claro, né, porque dizer, não tem apoio, nem da família, quem dirá da sociedade. Exatamente. E o preconceito ainda é muito grande, né? É grande, claro. As pessoas não entram na cabeça das pessoas. Quer dizer, cada dia mais, claro, tá mais, né, liberado. As pessoas estão aceitando, estão procurando entender. Você tocou numa questão importante, que é essa questão profissional. Ainda tem muito preconceito em relação a contratar, por exemplo, um travesti para ser uma professora, para trabalhar na área que você gostar? Claro, quer dizer. Entendo muito, completamente. Quer dizer,
Eu já ouvi falar muitos casos, pessoas que não realmente tinham a competência para o cargo, mas por ser transexual, não deram, entendeu? Porque não aceita, não adianta, não entra na cabeça das pessoas. Sim, teve um caso, inclusive, de mídia, né, ficou famoso, era uma professora, não sei se você se lembra, e foi mandada embora por ser transexual, né? Não, tem vários casos assim. Agora, a gente falando da transexualidade, quer dizer, é uma questão de mudança de sexo, né? Como é que você vê a operação de mudança de sexo? Então, ser transexual não significa que você é operada ou não. Uhum. Significa que você se sente uma mulher e está no corpo de um homem. Sim. Então, tem a transexual pré e pós. Tá. Né? Aquela que já operou e aquela que gostaria de operar ou não. Certo. Existe a possibilidade também de não. Pode estar tá bem também. É, de não querer, entendeu? Certo. Porque não a faz menos transexual, entendeu? É uma transexual, uhum. Mas ela não acha necessidade, entendeu? Eu mesmo, por muito tempo, quis operar. Você quis? Quis, por muito tempo eu quis. Aí o tempo foi passando, hoje em dia eu já não penso mais, entendeu? Já ficou uma coisa assim que não acho que não é importante. A minha sexualidade, o eu mulher não tá no sexo, não tá na genitália. Tá, entendi. Entendeu? E aí, quer dizer, eu acho que é todo um trabalho, todo um dinheiro, toda uma manipulação, sabe, você que se mexeu. Porque é uma operação muito difícil. É uma operação. É uma operação muito difícil, muito complicada. Pra quê? Aham. Uhum. Né? Se de repente, como eu estou hoje, eu vivo, eu namoro, eu tenho o homem que eu quero. Pra que eu vou me preocupar com isso? Sim. Entendeu? Então hoje em dia eu já não penso mais. Tá, quer dizer, acho que é interessante o que você tá falando. É, não é o sexo, né, que vai me fazer ser mais mulher ou menos mulher. Quer dizer, isso pra você não tá relacionado. Porque na verdade né? É só uma placa, tá? Ali o órgão é o mesmo, só uma placa, uma transformação, né? Sim. Mas o órgão é o mesmo, só uma transformação que operou e enfiou pra dentro, né? Como eles explicam lá. Sim, que é uma operação que dura horas, né? É muito coisa complicada. É bem complicado, entendeu? Então, sei lá, acho que eu não gostaria de estar passando por isso. E pode mexer certamente com a libido, com prazer, quer dizer, isso é uma coisa meio misteriosa ainda. Exatamente, é uma coisa que uns falam que sim, outros falam que não. Eu tenho amigas que operam e falam, ai sim, mas eu ainda tenho orgasmo. Outras falam que não, quer dizer, é uma confusão, eu acho que só cada um fazendo que vai saber o que está acontecendo com o seu corpo. Sim, entendeu? Exatamente. Então é uma coisa que eu prefiro não me arriscar. Certo. Tô bem assim como eu tô. Me fala pra você, Fê, o que, que é ser mulher? Como é que você sente isso? O que, que é ser mulher? Quais são as partes boas e quais são as partes ruins também, né? Ser mulher pra mim é... É mostrar toda a feminidade do corpo e da alma, uhum. Sabe? Ser feminina é gostar de coisas femininas, é pensar como uma mulher, porque uma mulher pensa muito diferente de um homem. Exatamente. Muito diferente. E sente diferente. Exatamente. Né? Quer dizer, pensa diferente, sente diferente, então isso é ser mulher. Uhum. E é isso que atrai um homem, a diferença, exatamente. Entendeu? E às vezes, e muitos homens se encantam pelas transexuais. Ah, sim. Né? Aí tem gente que fala, ai, mas não é mulher, é homem. Como você gostou se ela não é mulher? É homem, porque ela não é, a mulher é uma mulher. Uhum. Entendeu? E o homem vê isso, sente isso. Ele já sente esse lado feminino, ele de sente, alma feminina, de pensamento. Isso. E muitas das trans são muito mais femininas que muitas mulheres que tem por aí. Uhum. Muito mais femininas. Assim, porque também tem todo, vocês têm, quer dizer, estão sempre com, né, brinco e colar. Todo um cuidado. Um cuidado com o vestido, que a mulher, a dia, principalmente hoje em dia, não se preocupa mais com isso. É verdade. Ela acordou, ela é mulher, né? Ela acordou, ela é mulher, exatamente. A trans, ela sempre tem aquela busca de estar sempre feminina, de estar sempre ali, entendeu? Pra que ninguém a olhe de forma diferente. Você acha que essa alma feminina, ela é mais sensível do que a masculina? Ela sofre mais também? Com certeza, com certeza. A alma feminina é muito mais sensível, ela é muito mais perceptiva das coisas, entendeu? E é isso que faz a gente realmente ser mulher. Exatamente. A feminidade. Você gostaria, por exemplo, de poder gerar um filho? Seria algo que te daria prazer?
se fosse possível? Sinceramente, não, no meu caso não. No seu caso eu não. Eu não tenho muito assim essas coisas de instinto maternal que falam, né? Tá, tá. Né? Não tenho. Eu não. Entendo? Muita gente tem, sim, né? Sim, sim. Muita gente tem. Eu realmente não tenho. Tá, não é um projeto seu? Não. Filhos, casamento? Não, casamento sim. Mas, tá. Sei lá, é que também casamento pra transexualidade é tão complicado, né? Uhum. Tão complicado. Mas assim, se de repente... Hoje eu não tenho esse instinto, mas nada impede que amanhã eu tenha, que eu venha a ter. Exatamente. Entendeu? O que significa isso? De encontrar um parceiro ideal, que uma vida estável, que uhum. dá aquela vontade de gerar, a cuidar de uma criança, entendeu? Então e aí juntos, sim. Né, ter uma mas a vida louca que eu tive até hoje, realmente não tive nenhuma vontade. É, foi muito maluco. É tudo muito louco, é tudo muito, né? Muito complicado, então já é tão difícil já cuidar de mim mesmo, eu vou cuidar de você. Né? E você tá com 28 anos, isso. E é bem nova, né? Que é. Já deve ter passado por bastante coisa, por né? Coisa. Você poderia falar qual foi a pior experiência que você teve, assim? Se é que teve, né? Algo ruim nesse processo seu? De busca, de encontro com você mesma? Olha, sinceramente... Que eu vou ser bem sincera com você, a pior experiência desse pessoal do transexual é que até eu virar uma transexual eu tinha uma vida normal, uhum. né? Até virar transexual. Quando eu virei, e eu trabalhava, sim. eu dava aula, inclusive, entendeu? Eu fazia faculdade de matemática, eu dava aula. A gente tá ligando pra Fernanda. É o meu isso? Eu tirei o sol. Acho que eu tirei errado, então. Aí o que acontece? Até eu dava aula, tudo. Ah, você dava aula? Dava aula. No meio de matemática. De matemática, tá. É, até que eu resolvi, que eu fui, nesse dando aula mesmo, eu já fui me transformando, meio camuflando as coisas, mas fui me transformando. Até que eu me transformei de vez. Tá, e você aí, dava aula como homem. Como homem. Tá. Então. Qual que é a sensação? Eu fico imaginando, quer dizer, você ali como homem, né? Quer dizer, mas se sentindo mulher, vestido de homem, a sensação pra você é de querer mudar isso, né? Quer dizer, querer modificar isso, devia te incomodar, né? Devia ser algo que te fazia mal ou pra você não. Uhum. Ao vivo aqui a Fernanda. Né? Conseguiu desligar? Consegui. Eu achei que você fosse atender, Fê. Né? Então, qual que era a sua sensação de estar no papel masculino, né? Porque, na verdade, o que eu imagino é que você, como homem, deva sentir que aí é um papel. Porque você, como mulher, você se sente, né? Quer dizer, da forma como você, desde pequena, sente. Eu sou mulher. Agora, como homem, como é que é? Porque incomoda? Muito. Eu não era eu, na verdade. Eu era um personagem. Que a sociedade me obrigou a inventar. Tá. Entendeu? Então, ali, por exemplo, como professor, eu era um personagem. Olha que interessante. Né? Quer dizer, não você nasce homem, mas essa sensação de quem você é de um personagem. Não é de você não mesmo. Não é eu. Não e é no eu. Momento que hoje eu sou eu. Uhum. Hoje eu sou eu. Eu falo o que eu penso. É claro as coisas pra mim. Mas antes não. Eu era uma pessoa centralmente assim, meio reprimida, meio com medo do mundo, entendeu? Porque eu tava vivendo um personagem, quer dizer, ninguém consegue viver um personagem 24 horas por dia. Exatamente. Né? Igual tem os Big Brother aí, né? Sim. Uma hora a máscara cai pra todo mundo. Cai, né? E mostra quem é, uhum. não é? Por quê? Porque ninguém consegue viver um personagem 24 horas por dia. Então uma hora você não aguenta e é um pouco de você mesmo. E deve ser angustiante. É super, né? Angustiante. Nossa, o dia que eu acho que me encontrei, que eu comecei a... Que eu fiquei feminina, que eu me transformei, assim, que as pessoas me viram uhum. melhor. Elas olhavam pra mim e falavam, ninguém sabe, espantou assim, falou, nossa, como você, por que você fez isso? Assim, não, olhava assim pra mim e viu que eu tava melhor. Que, olha, e a aceitação foi assim, instantânea.
É, gente, porque enxergaram uma pessoa, agora elas me olharam e enxergaram um ser humano ali. Entendeu? A gente não pode esquecer nunca, né? Principalmente quem é preconceituoso em relação a isso, que a gente está falando de uma questão de identidade, né? Então, na verdade, o transexual, ele nasce e vai crescendo já se sentindo o outro sexo. Não é uma coisa que de repente aparece e ele quer ser outra pessoa. A gente está falando de uma identidade, né, que precisa ser outra identidade, uhum, né, seja feminino ou masculino, né? Então gera um sofrimento muito grande mesmo, né? Com certeza. São pessoas que realmente falam, né, se eu não conseguir, né, modificar e ser mulher ou ser homem, quer dizer, eu vou ser sempre esse personagem. Exatamente. Eu vou estar sempre fingindo, uhum, né? Sempre inventando ser uma pessoa que não é. Uhum. Pra agradar a sociedade. Pra que as pessoas não falem, sabe? Sim. Todo esse complexo, né? Porque a nossa sociedade. O que a sociedade vai falar? Tem muito isso. Ai, mas o que vão falar? Porque, né, vão comentar, porque vão me apontar na rua, entendeu? Claro que eu já passei por tudo isso, entendeu? Assim, já, pra mim já dá igual eu passar e o que pensa e deixa de pensar de mim. Claro. Entendeu? Todo mundo deveria chegar nessa fase, uhum, entendeu? De dar igual o que as pessoas pensam, deixa de pensar. Porque as pessoas são maledicentes, entendeu? Elas sempre vão pôr, assim, vão olhar você de uma forma. Se ela não te falar mal de você por uma coisa, ela vai falar por outra. Exatamente, entendeu? Então, se você ficar encanado com isso, de que, ai, o que vão falar de mim, o que vão pensar de mim? O importante, entendeu, é o que você sabe de você. Exatamente, né? Já passei dessa fase há muito tempo. Hoje em dia eu sou quem eu sou, onde eu vou. E onde eu vou, por incrível que pareça, eu sou muito bem tratada. Onde eu passo, onde eu vou. Não vejo assim o preconceito. Tá certo que eu só morei em São Paulo e na Europa até hoje. Tá, você morou na Europa. Que são lugares civilizados até. Uhum. Né? Porque às vezes eu tinha um projeto quando eu voltasse da Europa e pro interior, assim, pro Nordeste, entendeu? Uhum. Eu não conheço o Nordeste, mas sempre tive verdadeira fascinação, entendeu? E aí as pessoas me falam, não, você não vai gostar. Você sempre foi criada em São Paulo, você foi criada na Europa. Quer dizer, é diferente. As pessoas olham diferente. Você morou na Itália? Eu até mudei. Não, eu morei na Espanha, em Barcelona. Tá. E agora, recentemente, eu voltei da Irlanda, uhum, de Dublin. Né? Que é outra vida. É outra coisa. É, né? Outra. Em relação a essa questão preconceito, é diferente, né? Então, todo mundo pergunta isso, né? É. Até muitos que estão lá falam assim, ai, não quero voltar pro Brasil, porque aqui eu sou aceita. Assim, não é bem assim. O preconceito há tanto quanto aqui. Ah, igual. Mesma coisa. Tá. A diferença está... Você está de ser humano, né? É, a diferença está que lá eles são muito educados. Eles têm uma educação que não permite. Eles te olham e ali vai ficar. Aqui não. Aqui, se for ponto mais, for... periferia, essas coisas, vão gritar, vão xingar, vão falar, entendeu? E até... Coisa que isso jamais vai acontecer na Europa. Não, e tem, entendeu, casos até, né, Fê, de realmente... De agressão física, até, né? Tem todo esse complexo, sim, entendeu? Que lá não existe isso, assim, entendeu? As pessoas são muito educadas, mas não que elas não olhem assim, sabe? Você vê aquele olhar de espanto, entendeu? Não falam nada. Uhum. Tanto é porque, por que no Brasil tem tantas transexuais e na Europa não tem? Porque a cultura deles é muito mais fechada do que aqui. Uhum. São muito mais conservadores. Eles acham um absurdo, tudo é muito absurdo. Quer dizer, a Europa é tão antiga, né? É. Todo mundo fala, nossa, porque o Brasil é novo, né? É novo, tem 500 anos, né? Perto disso, da Europa que tem... Mas você se adapta, séculos, conseguiu se adaptar e... Você tem medo um pouco desse preconceito, dessa agressão física ou verbal? Que você acha dessas pessoas que surgem, até conhecidas, né, da mídia e falam coisas bem absurdas, né, sobre o homossexual, sobre, uhum, né, o grupo LGBT em geral, né? Sei. Quer dizer, é tão, tão lamentável, né? Uhum. Tão lamentável nos dias de hoje, pessoas ainda... erguer bandeira, de falar mal do comportamento de uma pessoa, quer dizer, eu acho isso tão primário, tão assim, que às vezes eu vejo, não dou muito ibope pra essas coisas, uhum, não, porque às vezes tem isso na TV, sim, não dou muito ibope, não vejo, porque é tão, tão chucro, tá, sabe? Isso pra você passa realmente como... Realmente é uma coisa, é um absurdo, tem,
assim, tem um tal deputado aí, né, que não sei, que fala, que não sei o quê, que condena, não sei. É um pastor, né, que... Nem sei quem é. Eu sei que tem um aí, sei que tem um que fala mal pra caramba, né, que dá muito ibope isso, mas eu acho isso, que eu nem dou ibope pra isso, porque é tão absurdo. É, pra gente concluir, dá um recado, eu gostaria que você falasse algumas palavras para as pessoas que têm essa questão da identidade, né? Por exemplo, ou para a menina que se sente menino, ou para o menino que se sente menina, mas surge esse medo, o que você falaria? Vou deixar esse último minutinho aqui para você. Dá um recado para as pessoas, ou alguma coisa que você queira falar, né? Eu acho assim, o importante é as pessoas serem você mesma, né? Você se sente mulher, quer ser mulher? Seja você, né? Não dê importância ao que as pessoas dizem, o que as pessoas falam, o que vai acontecer. Seja você mesmo, seja honesto, seja sincero, seja digno, entendeu? O que é o mais importante é você ser você. Não entra nessa onda de criar personagem, de... Pra agradar esse, pra agradar aquele. Não, agrade você, seja feliz. Né? Agrade você mesmo. Falando, não, eu sou assim, então é assim que eu vou ser. Claro, encara as consequências. Vai ser fácil? Não. Né? Vai ser difícil. Mas vale a pena. Bacana. Vale a pena. Vale a pena você ser você mesmo. Eu acho que isso é impagável. Muito obrigada, viu? Ah, obrigada você pelo convite. Muito desculpa obrigada. Demora pra chegar. A gente teve pouco tempo, mas a Porque gente volta. Foi muito corrido, né? Foi muito corrido. Me chamaram ontem, de madrugada, então foi aquela corrida, eu não sabia onde era. Mas então a gente te chama novamente, ok? Eu fui com prazer. E, gente, muito obrigada. Até sexta-feira. Beijo.